Ai, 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 voar, eu e Edu foi no banheiro. O Stuka já veio? Já veio. Eu consegui sair mais cedo. Tudo bem. Reloading! Lata de Coca-Cola. Caiu. Isso aqui do Edu aqui, ó. Vamos que pega. Caiu o quê? Hey, I'm reload. Isso aqui do Edu. Pega, pega. Eu. Hey, Hunter on. Vixe, Maria. Reloading! Got it! Amiguinhos! Reloading! Amiguinhos! Tudo bem? Adrenalina aqui, ó! Tudo bem? Bem! Tudo bem, bem, bem! Reloading! Não, que eu tinha um pavor daquele palhaço carequinha, cara. Ah, eu lembro. Tinha pavor do carequinha. Quit squirming, I got you. Come on, up you go. Thanks, I owe you one. Valeu. What the hell you think you're shooting? 1347, hein? Oh, I'm not a zombie, man. Shoot the zombies. I'm reloading. Watch out. 3, 4, 7. Let's see. Reload. Reloading. Oh shit! Watch out! Shoot me, man. Socorro, Ale! Hey, watch out! Reloading! Reloading. No. Why? Não era pra usar. Look out now! Ah, filha da puta, me deu só. Galão caiu lá embaixo. Tá aberto aqui, tá aberto aqui. Desculpa, o Edu tá com o dedo no botão. Reloading! Reload! Heads up! Get off! Reload! Reload here!
Ah, eu caí junto com a Fuá. Já tá ganhando 1-0. Que bosta. Ganhando? Tá. 1-0. Merda, tá ganhando de quem? Flamengo. Reload. Ué. Que isso, Nero? Você disse pra te ganhar pontos. Aliás, não é mais velho. Ué, cadê? Então aqui, alguém me levanta, por favor. Cadê? Ah, mas tem que botar galão. Beto aí, pegou, né? Beto pegou, Beto mãozinha. Ah, eu vi, hein, Beto. Interessante. Ops. Oh, meu Deus. Oi, meu amor. O que você quer? O Deus condenou a todos nós. Volta. Grita. Meu Deus. Aí vai tacar o bagulho. Sabia? Um balão aqui. Tá na frente, aí. É, corre, corre, corre. Ih, é o que congela. Pior tipo, hein? Não, pode voar. Stuka, socorro. Eu tento, mas o tanque não deixa. Reloading. Isso, meteoro? Era, isso era meteoro em dor. Não, Nelo, não, Nelo, não, Nelo. Que cacete! Ih, que desgraça, hein? Toma pílula, toma pílula. Bota no fácil ali, bota no fácil ali. Ai, caralho, fiquei preso. Fácil. Ah, tá, mentira. Deixa eu proteger o Beto aqui, peraí. Achei um kit. Ele tá voltando, amor. Obrigado, Stuka. Entra aqui. Entra aqui que vocês ficarão seguros. Fecha a porta, não, assim ele não entra. Nós vamos distrair. Sai daí, não fica parado, não. Reload. Morreu. Filminho, ó. Eu vou me matar. Ah, não. É bobinha. Isso aqui é aquela parte facinho. Bobinha. É só correr reto. I'm a reload! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá! Ali caiu! Vai embora! Sem munição! Vai embora! Volta! Reload! Volta, não, Stuka! Fuá! Oi! Help! Obrigada, Fia. Taca a pátria atrás! E olha, olha o Hunter, olha o Charger, olha o Joker!
nela. Foi. Eu não tenho. I'm a reload. Hey, get your ass up now. Get in here. Fogo. Reload. Oh yeah. We're good. You'll probably put this in. Can we not shoot each other? Perdi minha arma, bosta. Get inside. Vem. Graças. Thanks. Did we all make it? Oh, yes, we did. God damn it. Quit fussing and let me heal you. Ooh, all better now. E ele caiu, obrigado. It's all good. A arma não presta, meu. Ah, ele caiu, será? Meu Deus! Chegou? Caraca, meu. Been better. Vem Nelo, dentro do elevador, por favor. Vem Nelo. Contra o Flamengo? Gol do Flamengo? Foi! Tá um a um, aê. Né? Gol do Flamengo! A Flamengo ganha esse jogo, não tem como. Reloading! Got some chest paddles. Reloading! First aid kit's over here! Hunter's got Nick! Hey! I'm reloading! Reload! Reload! Reloading! Watch out! Hey, I'm reloading! Bullshit! Jesus Christ, I'm on the far side! Nope! Help me! Just for the kick. Oh, shit. I'm a reload. Caramba, tá vindo tudo aí, bicho todo, meu. Hey, we might need these. Reload. Entrando, pessoal, entrando. Ali, tem a cara. I'm a reload. Para de ver o jogo. Melo. Né, suca. Ah, pronto. Hey, I'm reload. Reloading. Não! Meu Deus! Ei! Tão grandinho! Isso é um! Olha o que dá o tapão! É o que taca a pedra explosiva! Eu também, Pedro!
luta, amigo, show de bola. Nossa, que desce o sarrafo. Ih, vai cair todo mundo. Ah, quebrei a coluna aqui. Quebrei minha unha. Back de cantinho, pior que tem. Mas não é? Tem descido. Olha ele! Obrigada. Oh, o Beto morreu, hein? Melhor também. Se eu curar Fafa, cura ali, será? Chase this! I'm a reload! Tem, eu acho que tem defibra ali no chão, peraí. Vou pegar ele cá. Nela eu sei que o corpo tá aqui. Tem um defibra por aí que eu vi. Eu já peguei, meu, tá aqui comigo. O meu tava perto do meu corpo aí, ó. Então. Uai, não caiu nada aí embaixo? Se caiu, cataram tudo. É, não. Não caiu nada, não. Não caiu nada, que bosta. Vou botar um. Já tinha posto. Ah, agora caiu, gente. Posto. Reload. Eu. Deixa eu pegar a arma que eu queria. Obrigado. Reloading! Meu Deus! Eu vou morrer! Ah, meu Deus! Agora é pela ordem, é o Nelo que tem que ir lá apertar o botão. É, agora eu. Não vou, não! Agora já não foi uma boa. Hey, I'm reloading. Reloading. Eu nunca vi aí, ó. Eu vi um bicho que eu... Opa, Pipe amiga. Pipe amiga. Sai daí, Nelo, Pipe amiga. Eu vou ficar aqui mesmo. Eu também. Olha lá. Ai, eu vou ficar aqui. Caralho, Beto. O Beto perguntou que é bom. Eu preciso de alguém só por 5 segundos. Ajuda! Um de vocês está reloading. Sai daí. Você é achatado. Zumbi cai que nem uma gelatina. Thank you! Então tem ômega 3. Falo, toma essa pílula. Arma.
Lá vem os canos. Ei. Amor, vem cá. Oh não! Faltou um, faltou um. Faltou dois, falta outro, hein? Faltou um monte. Pronto. É rosa, hein? Pareceu chiclete. Reloading. I'm reloading. Watch out. Reloading. Vamos, Nelo, subir já. Cuidado com esses quadros que tem um negócio vermelho em cima, viu? Ah, não pode dar um 568, hein? Vai começar o povo cair. Não, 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 deixa eu passar na frente. Vem, Nelo. Puxa, que cara, ele cai. Sobe aqui, né? Vai subir, né? Reloading! Vem, né? Let me patch you up. Não, eu me curei, me curei. Reloading! Sobe. É um buraco ali que tem muito zumbi. Reload. Vou morrer. Ninguém vai morrer. Hold on now, let me hear you. Vou morrer. Bora. I'm a reload. Thanks. Bora, Nelo. Bora, hey, Nelo. Bora, Nelo. Gonna grab the rifle. I need some help over here. Me empurra. Me empurra. Não empurra. Vila Indiana. Ah, meu Deus, eu caí sozinha. Não sei quem fui. Cuidado, cuidado. Alguém perdeu uma arma aí? Ah, eu tô fora. Vamos, vamos, vamos. Vai, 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 Nelo, vai, vai, vai. Um monte pra trás. Aqui, hein? 5678. Reloading. Ammo. E café. Corre, fudeu. Corre, hein? A hora que eu morro, Marte. Eu também. Onde é que eu tô aí, Iris? Pandura, né, Fuá? Pai. Pra lá, pra lá, pra cá, Nelo. Pra cá, ó. Estou cansado por ele. Pra cá, Nelo. Não, cara, não. Isso, matem esses caras todos aí que é vocês aqui. Vai, gente, vai, vai caindo. Nelo, acho bom tu pular logo. Que vai cair os canos já já. É. Incendiary ammo here. I need some help! Ai. Ah, olha o Hunter, filha da puta. Olha, passou por mim que não é reto, hein? Não consigo. Nem pra puxar a Beth. Here. I need a hand on you. Vai logo, vai logo. I'm down. I need a hand, people. Oh, he's coming. Ai, desiste. Reloading. Help me. E ó, os canos estão caindo. Vambora, vambora. É que aqui não tem, vai dar pra sair. Despequei. Caraca, vocês arranjam uma coisa ruim. Demorou. Stuka, contamos contigo. 5678, Stuka. 5678.
É, 5678, sim. Abriu. Morreu. Hey, I need everybody inside, back! Reloading! Get inside now. Reload. Come on, y'all, get inside. I need every one of you inside now. Reload. Oh, don't blame me, right? Kid, get inside. I'm gonna reload. I can do something. Y'all, inside now! Meu braço ligado. Reloading! Meu braço. Get inside, y'all! Yes, reloading! Man. Who here didn't think we were gonna make that? I'm seriously felt better. Don't worry about me, I'll be okay. Let me hear you. This is what friends are for. Better. Thanks. You're welcome. Grabbing a club! Reloading! Ned foi no banheiro, já volta. Tá. Ah, pera aí, vamos esperar ela, porque essa parte também vai ser de todo mundo cair. Vou esperar. Não. Reloading! É outra vez igual, hein? É containers agora. Grabbing puke! Mas somos um leve dos inferno! Man, I hate them things. Reloading! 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 Que é? Reloading! Estão esperando a Beth? Eu tô aqui! É porque eu fui pegar um negócio pra duas chegar lá. Reloading! Ai, que isso? Reloading! Watch out! Are you alright? Oh, help me! Ah, não acredito! Tu viu isso, Stuka? Tu viu isso? Galera, pula! Reloading! Ah, eu errei o pulo! Estuca morreu! Errei o pulo, que idiota! Melo, compra o Matheus, porque não tem como voltar! Vai nascer nesse banheiro aqui. Vai. Pegou o Nelson. Já nasceu lá. Ah, não. Nelson que tá pendurado. Aonde? Não, é o Nelson. Não, tá o Nelson. Pendurado. café. É café. Já é o resto. Não vai tomar um café. Tem vontade de comer brigadeiro. Ah, quem ficar por último tá fudido, viu? Cheio de coisas, ó. Kit, armas de todas as qualidades. Quero uma carne. Moloto, tá aqui, ó. Tem 469, hein?
Aqui, olha, pop, ó. Moloto. Agora é o seguinte, tipo, vai ter que atirar todo mundo no tanque, senão... Weapons over here. Grabbing some fire shot. Rounds. Yeah. Let's get a little bonfire going. Peguei minha trancona. Yes. Adrenaline shot here. Peguei. É pra cá. Grabbing a shot. Adrenaline shot here. Take that, you mealy-mouthed bastards. Stick that up your ass. Stick it up your ass. Suck on that! Ready? Son of a bitch. We are wiping the floor with you! Right behind you. This way. Stick that where the sun don't shine! Para de pular. Jesus é mó capeta, mano. Stick it up your ass! Tem nada a ver com isso. Stick it up your ass! Take that, you mealy-mouthed bastards! Give up! Ready? E parece aquelas crianças. Fica a pegar, sabe aquelas crianças que não quer ir embora e começa a correr? Fica dois adultos tentando catar. Meu Deus, Lucas. Que foi, mano? O meu ping é mais pequeno que o teu? Não sei. É, tá que é mais pequeno, hein? Mais pequeno? Deve ser mais pequeno. Weapons over here. Olha um cadáver de Francis aqui com um molotov, kit. Y'all get ready now. Não é nada. Tô a salvo aqui. Nice shot, Francis. Ah, eu acho que eu vou ficar perto de você. Stop shooting me. Vou indo. Bumete, bumete! Mata, mata! Filho do cão! Filho do cão, filho do cão! Tava recarregando! Bonito, caralho! Reloading! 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 Ela é foda, a boneca dali é lá dentro! Tô vendo! Tira um brinde! Olha o Stuka! Pegar a bala! Ai, caralho! Ah, vai chamar! É o filho do cão! Que isso? Cadê o tanque? Reloading! Ai, ai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7, 6, 6, 6, I'm gonna die.
Ele podia ser esmagado aqui. Não, o cara vai salvar ele pra gente, não pra ele. Do outro lado, cara. Aí, ó. Olha aí a tua frente. Edu. Morri de baixo. Morreu. Vai lá com o defeito, cara. Ih, mais pra frente aí, a frente aí. Mata ele! Não tá trancado lá, não faz ali. Atira! Vai lá agora, Edu. Aí a frente aí, ó. Vai cair, vai cair, vai cair. Vai cair. Cadê ele, meu Deus? Tá ali com ele, ó. Tá roda, tá atrás da puta. Tá na puta. Olha, todo mundo tem bastante ponto. Tenta levantar aí e tal, porque é difícil. É. Ih, olha a Beth. Ih, rapaz. Eu fui esmagada. Que me jogou aqui no negócio, como sempre. Olha de fibra, meu. Cadê o desfibrilador? Tô vendo seu corpo. Eu tô aqui no teto, não desce não. No teto? É aqui, ó. Olha pra cima onde eu tô. Então sai e volta. Sai e volta que você não tá, não. Tá. Beth, pelo menos você tem a chance de terminar. Senão não tem como salvar. Deixa... Aqui, aqui, aqui. Tem um kit aí que eu morri, deve ter um kit aí no chão. Chegando aí. Agora sim eu vou dar. Minha arma. É uma. Fiz o cão. Minha arma virou lenda. Atrás, Edu! I'm a reload! Hey, Daniel! Oh, não! Acabou! Look out! Lá vem ele com a cabeça virada. Valeu! Ei! Eu tô bugado! Ai, tá lá em cima! Desce... Vem cá, vadia! Desceu! Atrás da sua.
Tem um corpo. Reloading. De novo. Morreu teu amigo. Molo friend aí é? Molo friend. Eu não acredito! Ele desviou. De três molotov já. Agora o que é essa água paga. Ah, não, ela é paga de tempo. Ela vai jogar uma bíblia. Filho de uma puta, tava tão bonitinho o poleiro. Ô filha da puta! Eu tô quase sem conta, ali é conta de uma vida aí, tá crescendo. Eu não tenho. Billy. Eu saí e não tem como. Reloading. Ele vai ficar invisível. Tá, quando ficar, já era. Agora eu não tenho ponto pra levantar. Peraí que eu tô indo. Ele tá aqui. Tá. Corre, Juan. Ah, já deu, já me deram um doce. Liga uma puta vez explodir em cima de mim, esse viado, é? Ale, direcita, ale. Obrigado, amor e manquetola. E aí é um... Que é? Tem um favor. Eu vi! Eu também vi! Nelo, vem pra cá, Nelo! Vem! Eu não tenho ponto do pra te ressuscitar. Ah, relaxa, vai embora. Não, já era. Só que essa fuga é foda, vou tentar ajudar você. Here they come! Watch out! Quem tiver ponto, tá com uma bilha aí lá atrás. Que segura zumbizão. Ah, não. Ai, cu. Não, ainda é Beto, tá. Quem tá lá, Beto? Não, ah, tem 5, 6 tanques. Eu morri porque eu não tenho ponto pra me levantar. Nossa, 15, 16, 17, virgem!
Obrigado. Tu viu, né? Tu viu? Que aperta aqui, hein? Pelo amor de Deus, qual é o código? Galã! Eu tenho zero ponto! Então estão todos condenados. Tá. Vai. Não, não, Beto lá, ó, e o Stuka tá em pé. Como é que é? É o... 17911. Um, um. Não, amor. Eu não tenho que estar indo pra aí, hein? Agora é 7. 7. 9. Vai, passa, vai, abriu, 9. Vai. Não, amor. Para o tanque, olha o tanque. Eu morri. Vai embora. Vaza. Que merda, cara. De final. Puta, que é o pariu. É o pior tipo de morte. De morte, na boca da ceixa. Pra acabar esses créditos, eu posso criar a próxima? Bora. Ué, morreu todo mundo na campanha, cara. Tá louco. Ali tá de morto. O Beto escapou. Só morre. Eu morri bem ali na... O que acontece? Tira esse cima de mim.